o queridinho das mulheres, porque trabalha com muita eficácia glúteos e posteriores de coxa, é a ponte. Vamos aprender a fazer a ponte corretamente, porque faremos ela tanto nos exercícios do método Pilates, quanto também nos exercícios de definição muscular e força. A ponte, ela pode ser trabalhada de diversas maneiras. Então eu vou passar para você a base, para que você sempre entenda aonde você focaliza a força e como que você sobe no movimento. As variações, elas vão vir com o tempo, conforme nós formos evoluindo nas aulas. Mas o que, que eu quero que você preste muita atenção? Quando tiver uma aula com um nível mais avançado e talvez você possa achar que aquele exercício ainda está muito pesado para você, você vai fazer o exercício básico, ok? Então, ele sendo feito de uma forma correta, ele é muito, muito, muito eficaz. Aí as variações, como eu falei, elas vão servir para te desafiar cada vez mais. Então, algumas pontes você já conhece, que a gente já fez nas aulas ao vivo, e eu vou passar para você agora um pouquinho mais sobre ela, para que você faça ela com muita eficácia e assertividade, ok? Então, eu vou deitar aqui no chão. Quando eu falo nas aulas que a ênfase da força é lá nos calcanhares, o que, que eu tô querendo te falar? Que é como se você fosse subir no movimento apenas com os calcanhares no chão. Então, quando a gente coloca a ênfase da força nos calcanhares, eu aciono essa musculatura atrás da coxa. Mas, Julie, eu já vi você passando a ponte em meia ponta. E aí, ativa também? Ativa também, principalmente porque eu trabalharei panturrilha. Então eu vou trabalhar a ponte, às vezes, com objetivos diferentes. Então sempre preste muita atenção. Se eu vou pedir para você colocar a ênfase da força em calcanhares ou em meia ponta. Mas quando o pé estiver distribuído no chão, eu vou sempre pedir para que você coloque a força nos calcanhares, ok? Então, sempre assim. Ou, quando for meia ponta, aí dessa forma, você vai tirar os calcanhares do chão. Deixa eu descer um pouquinho que minha cabeça tá no piso. Como que eu faço o movimento da ponte quando eu estou falando em método Pilates? Quando eu estou falando em método Pilates, o objetivo da ponte é eu trabalhar coluna vertebral. Minha nossa, Júlia, que nó na minha cabeça que você tá dando. Você fala pra mim que ponte ativa os músculos posteriores da coxa. E aí no método Pilates, você quer me dizer que a ponte dissocia vértebras? Que é isso? Você se decida, Júlia. Então vamos lá. Ela tem objetivos diferentes. Quando eu trabalho a ponte, Joseph Pilates colocou ela numa categoria de coluna vertebral, por quê? Por causa do movimento que a minha coluna faz, ou seja, que deveria pelo menos fazer, porque acaba que algumas pessoas vão fugindo do método e esquecem disso. Quando a gente trabalha a ponte no método Pilates, a ideia é que você comece com a coluna em curvatura natural, a tua pelve esteja completamente alinhada, ou seja, como se eu conseguisse equilibrar um copinho de água aqui em cima da minha região pélvica, ou seja, eu tô com a minha coluna neutra, não tô ela nem curvada para baixo, nem para cima, tô no meio. Quando eu vou fazer o movimento, vou deixar meus braços elevados para que você consiga enxergar o movimento da minha coluna. Eu vou inspirar. Quando eu solto o ar, eu empurro a minha lombar para o chão, como se eu quisesse encostar meu umbigo lá no chão. E aí sim eu vou levantando meu quadril, como se tivesse uma cordinha puxando. E eu vou passando vértebra por vértebra da minha coluna no chão, até eu ficar com a base do meu corpo nas minhas escápulas e nos meus pés. Quando eu retorno, eu venho dissociando as vértebras. Como assim? Eu inspiro, tô com a minha cervical e um pouquinho da minha torácica apoiada no chão. Aí eu venho descendo, eu contraio muito bem glúteo para passar a coluna lá no chão, contraio glúteo para minha lombar passar no chão e aí sim eu alinho novamente. Então, esta é a ponte dentro do método Pilates,
com o intuito de dissociar as minhas vértebras da coluna. Então, quando eu faço esse movimento de subida, passando todas as vértebras no chão, depois eu faço o movimento de descida, passando todas as vértebras no chão, automaticamente, ó, as vértebras estão aqui, uma em cima da outra. Eu vou alongando e espaçando um pouquinho mais cada vértebra. Perfeito. Quando eu uso esse exercício numa aula de local, num intervalo, às vezes, do HIIT, que a gente faz um movimento um pouco mais rápido, tá? Eu inspiro e subo. Aí eu tenho ele com um objetivo maior de realmente acionar glúteo e abdômen, glúteo e posteriores de coxa. Tá, Julie, mas e no Pilates, que a gente faz ele de forma tão lenta com ênfase na coluna? Eu não vou trabalhar posterior de coxa e glúteo? Aí que você se engana, vai também, entende? São objetivos diferentes, porém os grupos musculares que você vai trabalhar também vão ser acionados porque você vai estar elevando o teu quadril, perfeito. Só que quando a gente fizer ele numa aula de força, nós não vamos dar tanta ênfase na dissociação das vértebras da coluna. Nós vamos subir a coluna em bloco. Como que é em bloco? Ela reta, eu subo inteira e volto, sem essa curva para subir, curva para descer. Então, essa é a diferença. Porque senão vai chegar numa aula de local e você vai querer perguntar assim: tá, e agora essa ponte nessa aula? Eu vou fazer igual no Pilates, que eu subo curvando e volto curvando vértebra por vértebra? E agora eu já te dou a resposta. É não. Você só vai fazer esse movimento de dissociação de vértebras da ponte na aula do Pilates. Quando nós trabalharmos com ênfase em força, coluna em bloco. Subo e volto. Subo e volto com ênfase de força nos calcanhares. Julie, e quando nós tivermos variação de perna, perna lá em cima, perna na frente, chute de perna com o pé sempre apoiado lá no chão, como que eu faço? Sempre ênfase da força no calcanhar que está embaixo, exceto quando eu pedi para vocês manterem os pés em meia ponta, que aí eu vou dar uma ênfase em posteriores com ênfase maior em panturrilhas, porque às vezes nós vamos fazer movimentos como esse. Então estamos trabalhando glúteo, posteriores e panturrilha. Mas eu precisava explicar para você um pouquinho sobre essas diferenças na ponte, porque como usaremos ela em aulas diferentes, com objetivos diferentes, é importante que você já tenha consciência de que para cada aula ela tem um objetivo específico. Tá, joia? Espero que tenha ficado muito claro. E esse é um movimento que usaremos com bastante frequência. Tchau, tchau!